Esta sequência de sons e imagens era o início de uma primeira tentativa minha de fazer um filme sobre vocês, do Batalhão de Choque da Polícia Militar. Só que algo deu errado. Eu vejo isso como uma oportunidade de mostrar o trabalho árduo e muito belo que a Polícia Militar faz, e principalmente esta unidade que eu comando, que é o Batalhão de Choque. A princípio, quando eu vi vocês com as câmeras, para mim é algo como se fosse uma crítica. O policial, ele é, antes de qualquer coisa, ele é cidadão. Mas no momento, nós estamos representando o Estado e a missão vai ser cumprida. Eu lembro de tentar olhar os olhos dos policiais. Você quer conectar com o humano, mas eles não podem. Não é para isso que eles estão ali. Tu acha que eles veem a gente como? Eu não sei. A gente faz todo tipo de serviço. O que você botar, bota o choque e o choque resolve. O choque? Choque! A missão é a ordem guardada. É tudo isso que acontece aqui, no nosso Brasil, com a nossa polícia. Compartilhar com isso é errado! É errado! Aqui não tem vagabundo, não! Aqui tem família que luta por um direito! Você pode questionar que a norma não é justa. Na gente não cabe a gente questionar. Eu não deveria ser policial. Eu acho que você se muda ao que o choque pede. Se a nossa polícia é militar no Brasil, é porque há uma guerra. Uma guerra interna, uma guerra antiga. E o lema é sempre vencer. Mas vencer sobre quem?